Bom dia a todos, sejam bem-vindos ao 22º Encontro de Pós-Graduação da Universidade Federal de Pelotas, que esse ano vai ocorrer de forma virtual. Essa é a sessão final da área de Linguística, Letras e Artes. Estão presentes na sala os apresentadores e orientadores dos 10 trabalhos que foram selecionados para a sessão final desta área, além da tradutora e intérprete de Libras e uma banca composta por 4 professores avaliadores, selecionados entre os professores e pesquisadores da UFPEL que atuam na área de LLA. Agora nós vamos transmitir os 10 vídeos selecionados e, após a transmissão, vamos passar para os debates entre a banca e os apresentadores. Aos ouvintes, a gente informa que a lista de presença será disponibilizada no chat para preenchimento. Agradecemos a presença de todos e passamos à transmissão dos vídeos. Olá, o trabalho que eu venho apresentar se intitula Corpo Bandeira como uma possibilidade performativa, inscrito por mim, Pamela Fogaça, e por minha orientadora, Carmen Anita Hoffmann. Apresento o conceito de Corpo Bandeira que utilizo na minha pesquisa de mestrado. A dissertação está sendo orientada pela professora Carmen Anita Hoffmann e coorientada pela professora Rosângela Fachel de Medeiros e é desenvolvida no Programa de Mestrado em Artes Visuais da UFPEL. Nessa pesquisa, então, eu busco uma perspectiva ampliada sobre o campo da performance, seu levante e utilização em processos político-artísticos que questionam normas e violências relacionadas aos gêneros. Além desse recorte sobre o conceito, eu falo nesse resumo de como eu apresentei aos alunos da graduação em artes visuais da mesma universidade, durante o estágio docente no componente curricular Tópicos Especiais Corpo, ministrado de maneira remota no primeiro semestre alternativo de 2020. O conceito de corpo-bandeira é apresentado no texto Corpo, Geração, Identidade: A Marcha das Vadias no Brasil, por Carla Gomes e Bila Sorge. Elas abordam a Marcha das Vadias como um movimento expoente de expressão e falam das diferentes gerações de feminismo no Brasil. A primeira marcha começou em Toronto, Canadá, depois que um segurança de um campus universitário deu uma declaração onde ele dizia que as mulheres poderiam evitar ser estupradas se elas não se vestissem como vadias. A partir da repercussão dessa notícia, foram organizadas marchas em várias partes do mundo. O corpo nessas marchas, de acordo com as autoras, é usado para questionar as normas de gênero, em especial as regras de apresentação do corpo feminino no espaço público. O conceito de corpo-bandeira é revisado ainda em mais dois textos que falam da ligação entre performance e feminismo. Um é escrito por Brisa Rodrigues e outro por Amanda Madruga e pela professora Lúcia Weimar. Retomando Gomes e Sorge, elas apontam características da performatividade nessas marchas, tais como a autonomia dos corpos e das sexualidades, uma rede que sustenta descobertas e expressões, e a utilização da autobiografia pelas atuantes. A metodologia, então, parte de uma revisão e discussão do conceito de exercícios práticos e da análise desses princípios em atos e performances de artistas, no meu próprio fazer artístico e também junto aos discentes do estágio, em exercícios realizados por eles e no material bibliográfico e de apreciação que levamos para a aula. O corpo nessas performances teria então um duplo papel. Ele é um instrumento para a comunicação e também é um motivo de reivindicação. Vimos junto aos alunos e alunas performances como Burping Wonder Woman, de Helena Tarrado Herrera, Quédate, de Regina José Galindo e Bombril, de Priscila Rezende. Alguns alunos e alunas trouxeram essas questões políticas para os seus exercícios. A noção de corpo-bandeira caracterizou-se nessa experiência como um forte engendramento entre a ideia e o que ela reverbera, o que se reforçou no isolamento social a partir de um fazer em continuidade com a vida, de percepções comuns aos corpos isolados sobre os seus cotidianos, seus territórios íntimos, a realidade social e política de nosso país, assim como uma urgência de expressar e registrar essas percepções. A experiência de estágio foi importante, dentre muitos aspectos que poderia destacar,
pois eu pude deslocar esse conceito operacional para um contexto educacional e artístico, onde outras pessoas puderam colocá-lo em prática a partir das suas próprias poéticas, o que sugere a potencialidade desse conceito ao pensar em performatividades com as características de corpos políticos e de uma ação ou de ações com um impulso coletivo. Além disso, a aproximação com esse conceito tem apontado para noções de uma performatividade que nasce dentro dos movimentos de marcha e que parte de uma experimentação do corpo, de subjetivação apoiadas na relação entre os corpos. Tais noções parecem estar em diálogo com a atuação de muitas mulheres e dissidências artistas latino-americanas, como as que foram citadas. A pesquisa pede, então, uma revisão que está em curso dessas marchas e das artistas e dissidências que trabalham com questões de gênero e performances nos espaços públicos. Esta investigação vem gerando um trabalho de arquivação e um material de símbolos, temáticas e ações com as quais eu começo a experimentar praticamente, gerando novas performances. Olá, meu nome é Amanda, sou mestranda do Programa de Pós-Graduação em Artes Visuais da Universidade Federal de Pelotas, orientada pela professora Lúcia Weimer, e hoje venho apresentar o trabalho Mulheres no Acervo, Representação e Representatividade em Arte Contemporânea. Esse trabalho é um recorte da minha dissertação em construção, denominada Curadoria e Design de Identidade, Processos de Criação em Exposições de Arte Contemporânea Feministas. E esse resumo de hoje tem como objetivo geral refletir sobre a relevância da inserção e da presença de mulheres artistas nos acervos das instituições museológicas. Tem como objetivos específicos apresentar a análise em andamento da presença de artistas mulheres nos acervos dos museus do Museu de Arte Leopoldo Gotuso. Essa análise é realizada junto ao Laboratório de Curadoria do MAUG, do qual eu faço parte, e que é coordenado pelo diretor do museu, professor Lauer Santos. Além disso, tem como objetivo também registrar o processo de pesquisa nas coleções do MAUG, considerando o recorte de gênero e entendendo a relevância das escritas acadêmicas para a história das mulheres. Tem como metodologia uma revisão bibliográfica para a construção de um corpo teórico que auxilia a pesquisa e um levantamento que é realizado junto com a museóloga Joana Lisotti, com base num inventário realizado em 2017 no MAUG, onde eu emprego o recorte de gênero. O referencial teórico dessa pesquisa é Linda Nochlin, um ensaio que ela escreveu em 1971, onde ela questiona por que não houve grandes mulheres artistas, e uma das conclusões que ela chega é que houve sim, e ainda há, porém sem os devidos reconhecimentos, considerando a ausência de registros das suas atuações. Ao encontro disso, a obra Minha História das Mulheres, de Michelle Perrot, de 2007, entende o espaço público como um palco que é dado aos homens, e as ações vistas nesse palco são percebidas por todos e, consequentemente, reconhecidas também. Como as mulheres ficam delegadas ao espaço privado, as ações de mulheres não são reconhecidas como as dos homens. No desenvolvimento dessa pesquisa, nós já realizamos a análise das coleções século XX e século XXI. As duas coleções somadas têm 138 diferentes artistas. Desses 138, 52 são mulheres. Na coleção Escola de Belas Artes, que está em processo de análise, já identificamos 78 profissionais, 14 obras não têm identificação, mas desses 78 identificados, 62 são mulheres. Existe uma diferença contrastante nesse percentual dessas coleções. Nas coleções século XX e século XXI, somadas, 37,6% são mulheres e 79,4% da coleção EBA são mulheres, então a gente percebe que existe um contraste nesses dois dados. Nós entendemos que existe alguns fatores que podem ser influentes, né, na presença de mulheres artistas nas coleções dos museus. O primeiro deles é o acesso ao meio acadêmico, né, na história das escolas de belas artes. Nós entendemos que a primeira metade do século XX é um período onde as mulheres tinham pouco acesso às escolas de belas artes, e a segunda metade do século XX já se torna um pouco mais acessível para mulheres. A Escola de Belas Artes de Pelotas foi fundada em 1949. O incentivo à carreira artística também pode ser um fator,
que influencia na presença de mulheres, né, nas coleções museológicas. Nós sabemos que durante o século XX o incentivo à carreira artística era pouco. E a relação espaço público versus privado, que já foi conversada agora anteriormente a partir das obras de Nöschlin e Perrot. Considerações finais sobre esse trabalho. Entendemos a desqualificação do trabalho de mulheres e a ausência das mesmas nos espaços públicos como fatores que interferem no protagonismo e visibilidade femininos. A partir disso, nós entendemos a necessidade de um olhar atento ao trabalho de mulheres que possibilite a equidade nos meios profissionais e acadêmicos. E reconhecemos como fundamental o registro das atuações das artistas pelotenses abrigadas no MAUG como uma forma de preservar os seus lugares na história da cidade. Muito obrigada a todos. O referencial teórico. A Jéssica Porciúncula, mestranda recém-ingressa no Programa de Pós-Graduação de Artes Visuais da UFPEL, e eu venho apresentar o trabalho Sol da Liberdade, investigações entre poética e política nas artes visuais contemporâneas. O meu resumo traz uma discussão sobre as investigações possíveis que podem ser feitas entre poética e política no campo das artes visuais contemporâneas, tanto no contexto nacional quanto local, tendo como eixo de análise a produção da obra de arte Sol da Liberdade, de 2020, uma bandeira idealizada por mim, em referência ao dia 8 de novembro de 2019, quando uma ação truculenta da Polícia Militar interrompeu o evento de rua Festa da Primavera, realizada por artistas locais, alunos do Centro de Artes da Universidade Federal de Pelotas, no intuito de alargar minha conversa sobre arte política, que trago referências artísticas e teóricas, como Hélio Tissica, Raul Mourão e Angélica Madeira. Antes de adentrar o processo de construção da bandeira, é de importância expor algumas obras antecedentes que partem das minhas investigações realizadas a partir da bandeira do Brasil, onde já me interessava explorar esse objeto como um símbolo político dentro das minhas produções em escultura. Na obra intitulada Falta, o miolo azul da bandeira nacional brota de dentro de uma bola de futebol furada. Me interessa aqui questionar a arbitrariedade em torno da exaltação futebolística em contrapartida ao sucateamento da cultura e educação no país, como uma infração grave a ser cometida em campo. Na obra intitulada A Volta dos Que Não Foram, um recorte da bandeira do Brasil sobressai de uma calota prateada. Aqui me interessa suscitar questionamentos sobre como o lucro dos avanços industriais cabe a poucos, enquanto a classe baixa se atona na labuta diária com a roda presa, sendo apenas massa de manobra para grandes corporações. No processo da bandeira, primeiramente surge a peça digital Primavera Verde Militar, como um projeto partindo dos elementos visuais da bandeira do Brasil, somado a cores simbólicas como um verde bandeira, verde militar, um vermelho sangue e amarelo ouro, lembrando graficamente a situação da rua na noite da ação policial, quando os artistas são cercados por policiais armados de uniforme verde escuro, viaturas de luzes vermelhas, além do vermelho nas agressões físicas realizadas contra os estudantes. Dessa peça, se desdobra a peça gráfica Sol da Liberdade, na intenção de um movimento de referência educativa, lembrando aqueles exercícios didáticos de colorir dentro das linhas, que, autoritariamente, dito o local e o nome das cores. Então, a partir disso, vem a construção da bandeira em tecido, no tamanho 70 por 100 centímetros, que graficamente lembra uma quadra de esportes, colocando os elementos em jogo numa suposta arena. Suas formas também podem lembrar uma imagem de um alvo, de um brasão, um emblema ou uma medalha. O título da obra pretende questionar acerca da liberdade ensolarada cantada no hino nacional, que se contrapõe à repressão policial e política acontecida contra a arte e a cultura popular. A obra finalizada atualmente se encontra exposta na vitrine do Espaço Independente Boneco Expositor, na Galeria Santalá, em Pelotas. Na vitrine, o chão é coberto de terra, no interesse de reforçar o simbolismo territorial presente na obra. Acredito que, desde o processo, todos os elementos somam significado à obra, de forma a reforçar meu interesse em dizer sobre a repressão e desmonte artístico-cultural que tem acontecido em nosso país, de forma geral, além de essa resposta direta à violência policial realizada contra os artistas locais. Trago como referência o artista Hélio Tissica, que realiza em 1969 a bandeira poema Seja Marginal, Seja Herói, em serigrafia,
A obra é construída em resposta à morte de Cara de Cavalo, amigo do artista, acusado de ter matado um policial, sendo assim uma das primeiras vítimas do Esquadrão da Morte Carioca em 1964. Sua obra marca um movimento chamado Marginália, ou Cultura Marginal, a partir de 1968. Como referência mais atual, trago o artista Raul Mourão, que realiza em 2019 a bandeira New Brazilian Flag. A obra foi hasteada em 15 de novembro de 2019 no Circo Voador, na Lapa, Rio de Janeiro. A ação no feriado da Proclamação da República é simbólica e comenta o momento social e político de um país pouco republicano. Em ambas as obras, me interessa o movimento artístico nacional de argumentar poeticamente sobre acontecimentos factuais e contextuais, tendo-os como inspiração e criando simbologias, além da consciência da potência simbólica que existe na imagem e construção de uma bandeira. Atualmente, a minha produção artística investiga questões relacionadas à identidade e território, nas esferas do pessoal e nacional, do político e do poético. Partindo de condicionamentos de um ser-estar Brasil, das relações entre os corpos, o espaço, o vestuário, os objetos e materiais capazes de tecer simbologias. Acredito que, diante da noção de que todo artista é um intérprete de seu tempo, pode-se afirmar que a obra de arte é, assim, capaz de ser um testemunho histórico e contemporâneo. Meu nome é Fernanda Fedrizzi, eu sou mestranda aqui no Programa de Pós-Graduação em Artes Visuais da UFPEL, sob orientação da professora doutora Helene Gomes Sacco, e hoje vou apresentar para vocês um pouco do meu trabalho, que nesse caso aqui se intitula Pensando em Palavras, Expressões para Marear e Nuvem. Eu começo então apresentando para vocês o trabalho Nuvem, né? Nuvem é um impresso que se apresenta inicialmente como um formato A4 e tem uma linguagem visual que fala um pouco das plantas de projeto. Quando se abre Nuvem, aliás, primeiramente, aqui temos observações, né? Nessas observações eu acabo chamando a atenção para algumas palavras que vão ser vistas no outro trabalho que eu apresento nesse resumo, que é o Expressões para Marear. Aqui eu tenho o selo, que é onde normalmente a gente coloca as informações técnicas de um trabalho. Nesse selo, então, eu me assinalo como autora, né, e como responsável técnica por esse projeto. Esse trabalho está longe de ser um projeto de arquitetura, por exemplo. Ele, na verdade, é uma grande cartografia dos lugares que foram importantes para consolidar o meu lugar de vista, que é um dos termos do Expressões para Marear, mostrando da onde eu vim e para onde eu vou. Então, tenho aqui uma série de localizações geográficas que não necessariamente respeitam a localização oficial, né, desses lugares, mas uma noção de aproximação. Coloco nesse mapa lugares que fizeram parte da minha trajetória ao longo dos anos de arquitetura e urbanismo e também até os dias de hoje no mestrado em artes visuais. O Nelson Brissac Peixoto, que é um dos autores que eu trago para conversar comigo nesse texto, ele fala que as nuvens são o objeto do pensamento quando ele se assume quanto à relatividade que o afeta. E a nuvem não tem uma periferia mensurável, ela é uma linha fractal, ou seja, ela não tem uma pré-determinação das suas bordas. E esse processo, né, de aprendizado, de apreensão que eu apresento em nuvem, também tem um pouco disso, né? É um conhecimento sem limites. Já no outro trabalho, que se chama Expressões para Marear, né? Expressões para Marear, vou ler para vocês o que está escrito aqui, na luva. São verbetes que buscam instruir a navegação por novos significados para o que já existe e novas palavras ou expressões que tentam explicar o que habita no mundo e ainda não foi nomeado. Aqui eu vou ler para vocês, então vou mostrar para vocês uma dessas notas, aqui a cidade outra, onde então eu tenho um verbete. Eu indico que é um substantivo feminino, a definição, várias definições e notas de rodapé. Esse trabalho ele foi pensado para não parar por aqui. Eu quero que quem entre em contato com ele construa, destrua, né? Subverta o que está escrito aqui, lance novas possibilidades, e a gente entra em contato e numa próxima versão eu já incluo dando os devidos créditos à pessoa que questionou ou acrescentou algo. Então, por exemplo, aqui,
Terceira definição. A cidade outra é construída só e unicamente no plano das realizações possíveis, ainda que com boas intenções. Gostaria de ter conseguido propor passeios públicos mais largos, confortáveis, com mobiliário urbano e vegetação agradáveis e que propiciassem uma experiência agradável na cidade. Mas não foi possível. O plano diretor exigia 4 pistas para automóveis e a largura dos passeios foi resultado do resto da cidade, resultando em uma cidade outra, que não é aquela idealizada pelo desejo. E aí temos uma nota de rodapé. Gostaria de entender por que os veículos, em exceção aos transportes públicos, são prioridade. Na verdade, eu já sei. Só quero que você pense sobre isso e responda aqui mesmo, neste verbete. E, enfim, seguem outras definições. Então, ambos os trabalhos, eles falam da palavra. E eu busco pensar a palavra, mas sempre num viés relacionado à cidade, né? Nuvem traz esse mapeamento relacionado diretamente com os lugares onde eu tive, então são lugares geográficos, é uma nuvem que é semântica, mas é também uma nuvem geográfica. E expressões para marear traz palavras e a reformulação de algumas expressões que estão no cotidiano de quem pensa a cidade de alguma forma. Eu escolhi os impressos porque se meu trabalho se dá no mundano, faz muito sentido eu trabalhar com uma mídia horizontal, né? Seja um bom evento a todos. Obrigada. Teste. Todos, eu sou a Helena, aluna do Programa de Pós-Graduação em Letras da Universidade Federal de Pelotas. Vou apresentar para vocês o andamento da minha pesquisa sobre educação linguística no Brasil, a lacuna de formação docente para o ensino de línguas para crianças, sob orientação do professor doutor Rafael Vetromelli Castro. Para começo de conversa, eu falo que não há formação inicial que irá contemplar a variedade de contextos com os quais um futuro professor possa vir a se deparar na sua vida profissional. Mas se nós considerarmos um currículo, né, como um componente formador da realidade do sistema de educação no qual vivemos, precisamos sim lançar um olhar sobre a educação contemporânea. Nesse sentido, nós temos uma oferta do ensino de língua inglesa para crianças nos anos iniciais do ensino fundamental, que cresceu significativamente, seja em escolas, em cursos de idiomas ou até mesmo na demanda crescente de escolas bilíngues. Nesse sentido, aprender uma língua, né, no início da vida, enquanto criança, não significa uma preparação para a vida adulta, mas sim garantir espaço social, permitir conviver, atuar e interagir em um mundo como parte integrante dele enquanto criança. Ou seja, nós temos uma grande demanda por professores de inglês que atuem no ensino para crianças, mas nenhuma formação específica para isso. De um lado, nós temos a Letras, que prepara professores para a partir do ensino fundamental 2, e de outro lado, a Pedagogia, que não prepara os professores para um ensino de uma língua adicional. Nós, na nossa pesquisa, acreditamos que são os profissionais de letras que teriam essa formação mais adequada para um trabalho de educação linguística. Até o momento, nós fizemos uma extensa revisão bibliográfica sobre o assunto. Nós verificamos os currículos dos cursos de letras a fim de encontrar, né, as disciplinas que trabalham com esse assunto. E estamos já pensando na proposta de uma formação através de metodologias ativas que contemplem o trabalho de ensino de línguas para crianças. Como resultado da nossa pesquisa, nós verificamos que de 63 instituições de ensino superior no Brasil, das federais, apenas 10 trabalham com disciplina que contemple, né, a área de língua inglesa para crianças. E, somando as instituições de ensino superior estaduais, são 15 ao todo no Brasil. Com relação aos documentos normatizadores da educação, a Base Nacional Comum Curricular é um documento que visa, né, uma formação humana integral, uma sociedade justa, democrática e inclusiva. Também visa trabalhar como uma referência nacional na formação dos currículos e como alinhamento de políticas e ações até mesmo da formação de professores. Nós julgamos, então, que esse documento existe uma contradição estrutural, porque no momento que ele diz que visa uma sociedade justa e democrática e a partir apenas do 6º ano oferece uma língua adicional, como ele mesmo disse ser uma possibilidade de promoção social,
né, um documento que se contradiz e não propôs, então, dessa forma, uma formação de professores que contemplassem os anos iniciais, pelo menos, do ensino fundamental. Recentemente saíram as diretrizes curriculares para a educação plurilingue no Brasil, é ainda um documento não homologado, né? Esse documento traz algumas questões interessantes, como diferenciar o que é uma escola bilíngue, uma escola internacional, uma escola com carga horária estendida, né, em língua adicional, define essa carga horária, mas também decepciona no que consiste, né, a proposta de formação de professores, porque ao invés de investir, então, num currículo do curso de letras, ele propõe uma nova formação, duas novas licenciaturas para dar conta dessa questão. Então, por isso, né, nós percebemos que há iniciativas importantes já no Brasil, de alguns pesquisadores militando por políticas públicas que contemplem a educação linguística para crianças no Brasil. Ainda que nem todos os alunos dos cursos de letras, né, queiram trabalhar com crianças, nós achamos que essa possibilidade é importante estar presente em estágios e disciplinas. E, né, também que, muito mais do que ensinar uma língua, educação por meio da língua, né, nós pensamos com relação ao ensino de línguas para crianças, né, nós vamos precisar rever o que é aprender, o que é ensinar, algo que as metodologias ativas irão contemplar futuramente na nossa pesquisa. Muito obrigada, deixo meu e-mail para perguntas e sugestões. Oi, meu nome é Mariane, eu sou aluna do doutorado em Letras da UFAPEL e o meu trabalho se chama Fotografias Compulsivas, o poema como lugar de encontro entre lírica e artes visuais em Leila Danziger. A Leila é uma poeta contemporânea carioca que tem também produção significativa como artista visual. E essa atuação dupla se manifesta em seus poemas que fazem referências a artistas, a métodos e a procedimentos do campo das artes. No meu trabalho, eu discuti o poema Robert Smithson, do livro Três Ensaios de Fala, poema que desde o título já coloca em evidência esse diálogo com as artes a partir da menção ao nome do artista norte-americano. O trabalho de Smithson perpassa a trajetória do poema, que é dividida em duas partes, uma com 12 e outra com 17 versos. Eu não vou fazer aqui uma análise completa e detalhada do poema, mas vocês podem conferir a análise depois nos anais do evento. O objetivo da pesquisa foi refletir sobre o poema como lugar de encontro entre as diferentes práticas artísticas, bem como elo entre as produções poético-visuais de Danziger e as fotografias e instalações do próprio Smithson, que são evidenciadas pelo poema. Uma referência significativa que o poema faz é a obra Spiral Jerry, dos anos 70, uma espiral de basalto construída por Smithson em Utah, nos Estados Unidos. Apesar dela ser deslocada geograficamente, ou seja, de não estar acessível em um museu, ela foi filmada pelo próprio artista durante o processo de elaboração e depois ela foi amplamente fotografada por diferentes fotógrafos e por turistas, se tornando mundialmente conhecida. A Susan Sontag vai apontar esse trabalho como um dos exemplos de obra de arte que existe especificamente para ser fotografada, um tipo de arte que só pôde existir depois da fotografia. Assim, as fotografias parecem reposicionar esse tipo de arte. Se além da arte é pensada para fora das esferas do museu, as fotos promovem um retorno, já que, embora a arte fique em Utah, as fotos podem ser e são, né, exibidas, inclusive em galerias e em museus. Em alguns períodos do ano, Spiral Jerry fica submersa. Em outros períodos, fica avermelhada em função dos processos químicos que acontecem na região. As modificações sofridas em decorrência da natureza remetem diretamente à principal característica dessa arte, que traz à tona reflexões sobre o tempo e sobre a impermanência. Embora dificilmente a gente possa argumentar Spiral Jerry é uma obra de arte efêmera, visto que já faz 50 anos que ela está constituindo a paisagem de Utah, ela ainda assim está vulnerável ao tempo, uma vez que se modifica e se reconstrói de acordo com a mudança de estações, a mudança de marés e outras intempéries da natureza. De modo similar, a obra de Danziger parece lidar com as questões relativas ao tempo e sua efemeridade, como vemos na obra Os que vivem à beira da dissolução, foi utilizada como capa do livro Três Ensaios de Fala. Nela, Danziger utiliza objetos esquecidos, principalmente borrachas escolares, artefatos que, por remeterem à infância, sugerem uma leitura relativa à passagem do tempo.
no entanto, algo de dialético na imagem das borrachas sujas que contrastam com o fundo branco. Ao mesmo tempo em que indicam certa efemeridade, essas borrachas são também representativas daquilo que fica. Apesar do tempo, elas sobrevivem, ainda que jogadas em algum canto. Eu entendo, então, que as produções de Danziger, poéticas e visuais, suscitam uma reflexão sobre o tempo. Enquanto a Land Art é sobre espaços externos, sobre reorganizar a natureza e estar vulnerável à ação do tempo de uma forma um pouco mais literal, as produções artísticas de Danziger organizam objetos do cotidiano, do espaço íntimo, da casa e sugerem essa passagem do tempo também. Além disso, o poema Robert Smithson coloca em perspectiva a produção artística de Leila, suas reflexões sobre arte e as relações com outros artistas, ao mesmo tempo em que indica o fluxo do tempo que perpassa as obras de Smithson, organizando-as em uma espécie de narrativa. Não lemos o poema de Danziger como uma explicação da obra de Smithson ou uma mera homenagem ao artista. O poema, possibilitando a reflexão sobre a obra de arte, é o lugar em que o lírico reflete sobre seus próprios procedimentos. A poeta, ao enfatizar traços em comum entre ela e demais artistas, se insere em uma tradição e deixa demarcado seu lugar de artista, poeta e fotógrafo. Observamos ainda que tanto o trabalho de Danziger como o de Smithson coloca a fotografia em um papel bastante central, utilizando-a de diferentes modos, como objeto sobre o qual se gera reflexão, como forma de reprodução da obra de arte ou como materialidade para a composição da obra de arte. Dessa forma, percebemos uma possível resolução do conflito cultural, social e estético que há anos tenta separar a fotografia das outras artes. Era isso. Obrigada. Glossário em Libras, uma proposta de terminologia pedagógica português-Libras no curso de administração da UFPEL. Márcio Aurélio Friedrich. Meu nome é Márcio Friedrich. O meu sinal é este. Minha formação é mestrado de letras UFPEL em Pelotas, Rio Grande do Sul. O tema do meu trabalho é Glossário em Libras, uma proposta de terminologia pedagógica português-Libras no curso de administração da UFPEL. O resumo do meu trabalho. O presente trabalho apresenta o processo de produção de um glossário em língua brasileira de sinais, Libras, trazendo o par linguístico língua portuguesa e a língua brasileira de sinais, tendo como foco a produção de sinais-termos específicos da área da administração. Esse estudo deu-se a partir de uma falta lexical de termos específicos no processo de tradução das aulas do curso de administração da UFPEL, que foi relatada pelo aluno surdo, bem como pelos tradutores e intérpretes de Libras, que sempre precisaram optar por outras estratégias de tradução. Sejam elas a datilologia ou a combinação de sinais. Diante disso, lançou-se mão dos estudos propostos por Martins, 2018, e Lima, 2014, para a produção do glossário. Para esse estudo, optou-se por uma metodologia de pesquisa lexicográfica, buscando melhorias para o cotidiano dos surdos e dos tradutores e intérpretes de Libras. Com isso, buscou-se na literatura da área da administração os termos mais recorrentes. Além disso, foi realizada uma entrevista com o discente surdo do curso, com o objetivo de coletar quais os termos para os quais ele ainda não conhecia os sinais-termos. Após essas etapas de investigação, foi realizada uma coleta de sinais-termos utilizados por usuários surdos e o produto final foi desenvolvido, um glossário em Libras dos sinais-termo do curso de administração da Universidade Federal de Pelotas, totalizando 102 sinais-termos de 25 palavras, pois foram incluídas as variações linguísticas.
Esse glossário propõe mais facilidade e novas opções de busca, como, por exemplo, QR Code e a disponibilidade no YouTube, em que se tem acesso aos vídeos com configuração e orientação de mãos, movimento, expressão facial, ponto de articulação, além da formação dos sinais termos, considerando a característica visual espacial da Libras. Exemplo, ficha de terminologia. Olá, o meu nome é Renan Ferreira, sou doutorando do Programa de Pós-Graduação em Letras da Universidade Federal de Pelotas e sou orientado pela professora Isabela Mozilo. A minha pesquisa é sobre cognição bilíngue, mais especificamente, como a nossa mente reorganiza suas representações conceituais quando aprendemos outra língua. O nosso ponto de partida é a ideia de que as línguas que falamos podem influenciar a forma como fazemos sentido da nossa experiência no mundo e nos expressamos sobre ela. Na nossa pesquisa, estamos investigando o domínio conceitual movimento. Nas línguas do mundo, há várias formas de lexicalizar movimento. Isso faz os falantes prestarem atenção e expressarem detalhes diferentes de um evento. Por exemplo, ao ver esta cena, falantes de português normalmente a descrevem dizendo que o homem atravessou a rua correndo. Falantes de inglês, por outro lado, expressam a mesma cena dizendo que o homem correu através da rua. Ou seja, em português, o verbo expressa a trajetória, e um complemento opcional expressa a maneira como o movimento é feito. Já em inglês, o verbo expressa a maneira como o movimento é realizado, e a trajetória vem expressa num satélite, que no caso dessa língua, é uma partícula obrigatória que complementa a ideia de movimento contida no verbo. Existem algumas tentativas de formalização desses padrões de lexicalização, e eu utilizo a proposta de Leonard Talmy. Segundo esse pesquisador, os componentes básicos de um evento de movimento são figura, que é aquele que se desloca, movimento, ou a falta dele, realizado pela figura, fundo, que é o ponto de referência em relação ao qual a figura se desloca, e trajetória, que é a direção ou o caminho percorrido pela figura em relação ao fundo. Há ainda outros componentes que são classificados como coeventos por Talmy, pois podem ser lexicalizados ou não. É o caso do componente maneira, ou modo de movimento, nos casos que estamos analisando. Segundo a tipologia elaborada por Talmy, as línguas germânicas, como o alemão e o inglês, combinam no verbo os componentes movimento e maneira, e lexicalizam trajetória nos satélites dos verbos. Essas são as línguas com frame no satélite, ou línguas S. As línguas românicas, por outro lado, combinam no verbo os componentes movimento e trajetória. E a ideia de maneira, que é um coevento, e portanto opcional, é lexicalizada em complementos do verbo. Essas são línguas com frame no verbo, ou línguas V. Um problema aqui é que Talmy não analisou dados do português, mas concluiu que as línguas românicas funcionam da mesma forma, assim como fazem as línguas germânicas entre si. Não existem muitos estudos sobre o português brasileiro, mas em um dos mais recentes, de 2019, Meirelles se opõe à tipologia de Talmy, se apoiando principalmente no argumento de que o português exibe tanto o padrão de lexicalização típico das línguas V, quanto o das línguas S, como nesses exemplos. A menina entrou correndo em casa. A menina correu para dentro de casa. Na nossa pesquisa, antes que possamos investigar a forma como os bilíngues, falantes de português e inglês, expressam movimento, precisamos ter uma ideia mais clara sobre como o português lexicaliza esse domínio conceitual. Nossa hipótese é que Talmy está certo, que o português é de fato uma língua V e que a lexicalização de maneira no verbo é menos comum e que esse componente só é expresso em situações em que o modo em que o movimento é feito é marcado, ou seja, quando o falante espera um movimento típico e acaba se deparando com algo diferente e que, portanto, se destaca e merece ser expresso. Por exemplo, se uma pessoa desce uma colina caminhando, a forma como esse movimento é feito é típica, não marcada. Por isso, a maneira pode ser expressa ou não. O verbo marcará a trajetória. O homem desceu a colina, a pé, caminhando. Mas se o movimento for feito de forma atípica, a maneira será um componente marcado e deverá ser expresso. O homem desceu rolando a colina. Às vezes, inclusive combinando maneira e movimento no verbo, como nas línguas S. O homem rolou colina abaixo. Para testar essa hipótese,
Estamos criando 15 cenas de vídeo em que diferentes trajetórias são realizadas de maneira comum, menos comum e incomum. Por exemplo, entrar em um elevador caminhando, correndo ou pulando. Pedindo para falantes monolíngues de português descreverem as cenas, teremos dados mais próximos à realidade do que as frases do estudo de Meirelles, que foram criadas por linguistas ou tiradas de contexto. Os dados coletados a partir dos nossos vídeos mostrarão quais padrões de lexicalização tendem a ser mais comuns em português brasileiro. Com essa questão esclarecida, poderemos partir para a análise da produção de falantes nativos de português que estão aprendendo inglês e descobrir se e como as suas categorizações conceituais de movimento se reestruturam ao aprenderem uma língua de tipologia diferente. Mas disso eu falarei só no ano que vem, no próximo Impós. Obrigado. Olá, eu sou Ana Júlia, mestranda no programa de pós-graduação em Letras da UFPEL, orientada pela professora Isabela Muzilo e co-orientada pelo professor Bernardo Limberger. Hoje eu apresento um trabalho que faz parte da minha dissertação de mestrado, intitulado Ideologias Linguísticas, Perspectivas de Professores e Alunos sobre a Relação Língua e Cultura na Aula de Língua Estrangeira. A palavra é o fenômeno ideológico por excelência. Sendo assim, quando utilizamos a linguagem, nós não estamos livres de sermos ideológicos. Da mesma forma, toda a prática social carrega em si dimensões culturais e discursivas. Portanto, o processo de ensino e aprendizagem de língua estrangeira, enquanto prática social, carrega dimensões culturais e discursivas. Dessa forma, não é viável propor um ensino de língua estrangeira que seja neutro e desvinculado da cultura. Há de se ter em mente que a sala de aula de língua estrangeira é um ambiente em que ocorre um trânsito constante de ideologias linguísticas, porque professores e alunos constantemente expressam crenças ou sentimentos sobre as línguas envolvidas nesse processo. Esses discursos e ideologias que circulam na aula de língua estrangeira, eles concebem a compreensão que esses sujeitos têm da relação entre língua e cultura. No caso de ensino e aprendizagem de línguas hegemônicas, há de se tomar cuidado com a supervalorização que pode existir em relação a culturas da língua-alvo, relacionadas à língua-alvo. Os aprendizes e principalmente os professores de língua estrangeira devem ter consciência do seu papel político a fim de evitar o desprezo ou a glorificação que pode existir em relação à cultura dos outros ou em relação à sua própria. Os objetivos do trabalho, então, seriam verificar como professores e aprendizes percebem a relação entre língua e cultura, extrair ideologemas que seriam lugares comuns, máximas, a partir das ideologias identificadas e também comparar os ideologemas dos alunos e dos professores. A coleta de dados ela aconteceu por meio de questionários com a plataforma Google Forms. Foi aplicado um questionário para professores e outro questionário para alunos. Esses professores e alunos possuíam diferentes experiências, diferentes níveis de proficiência e também estudavam ou ensinavam diferentes línguas. Nós obtivemos respostas de 23 professores e de 26 alunos. E, neste trabalho, eu irei considerar as respostas para esse questionamento que está aí na tela, certo? Primeiramente, pude perceber que os professores e os alunos, os indivíduos de modo geral, possuíam percepções distintas sobre essa relação, sobre essa conexão, e eu pude identificar e extrair 3 ideologemas a partir das ideologias, das respostas dos professores, e 4 ideologemas a partir das respostas dos alunos. Aqui estão os ideologemas organizados neste quadro. É importante ressaltar que os ideologemas que apareceram nas respostas dos professores, todos se replicam, aparecem também nas respostas dos alunos. Tem um ideologema que apareceu nas respostas dos alunos e não apareceu nas respostas dos professores, que foi que a cultura determina o modo como a língua é utilizada, o número 3 ali da segunda coluna. A numeração do quadro anterior, ela se deu por incidência, portanto, o número 1 de cada uma das colunas foi o ideologema que apareceu com maior frequência em cada um dos questionários. Os ideologemas, então, que apareceram nas respostas dos professores, também apareceram nas dos alunos, e mesmo que não haja uma relação direta entre estes alunos e professores, estes alunos não necessariamente, né, frequentaram as aulas destes professores, mesmo que não haja essa relação,
é perceptível a influência das crenças de professores de modo geral sobre as crenças de alunos. A diferença na incidência dos ideologemas pode vir a demonstrar que, na sua prática, o professor nem sempre transparece o que lhe é mais relevante. Então, nesse caso, é possível que o professor tenha dado mais atenção em suas aulas a aspectos culturais que remetessem a determinados locais ou a realidade dos falantes nativos, ao invés de a insociabilidade que ele enxerga, né, entre as ideias de língua e cultura. Conclui-se, então, que há uma grande similaridade no posicionamento de professores e de alunos a respeito dessa relação e que há uma relevância, né, relacionada a essas ideologias mobilizadas por professores. Consequentemente, deve-se ter atenção, né, e consciência por parte dos educadores. Essas são as referências bibliográficas e um muito obrigada. Olá, eu me chamo Bruna Teixeira, sou doutoranda do Programa de Pós-Graduação em Letras da Universidade Federal de Pelotas, bolsista CAPES, e hoje venho apresentar para vocês um trabalho feito em parceria com as professoras Giovana Ferreira Gonçalves e Isabel Cristine Seara. O título do nosso trabalho é Análise Acústica e Aerodinâmica das Fases das Vogais Nasais, um caminho para a discussão fonológica? Temos duas questões de pesquisa. A constituição das vogais nasais, tendo em vista suas fases, apresenta evidências para o seu estatuto fonológico? E, caso sim, qual é o estatuto fonológico da nasalidade vocálica do português brasileiro? Nossos objetivos são dois: observar se os momentos acústicos das vogais nasais trazem evidências para esse estatuto fonológico e discutir o estatuto das vogais nasais do PB por meio da constituição de fases. Há, no português, uma grande discussão acerca da natureza fonológica das vogais nasais. De um lado, nós temos a hipótese bifonêmica, que nos diz que o que temos na representação é uma vogal oral seguida de uma consoante nasal. Por outro lado, nós temos a hipótese monofonêmica, que nos diz que o que temos na representação é, na verdade, a vogal nasal plena. As vogais nasais em português têm três fases típicas, a oral, a nasal e o murmúrio, também chamado de apêndice nasal e consoante de travamento. Vejam por essa foto que nós temos a forma de onda e o espectrograma da palavra cento, extraída da frase digo cento bem baixinho. Nessa primeira parte nós temos a fase oral, vejam que a amplitude da onda é maior. Na fase seguinte, nós temos uma amplitude de onda menor, é a fase nasal. E, por fim, nós temos um clareamento no espectro e uma amplitude de onda bastante distinta da restante, é o que chamamos de murmúrio. Nossos dados foram coletados no Laboratoire de Phonétique et Phonologie da Université Paris 3, em Paris, na França. Nós coletamos os dados de 5 locutores, 2 do sexo masculino e 3 do sexo feminino, entre 25 e 52 anos, todos nascidos na cidade de Florianópolis, com o ensino superior completo. Nós coletamos as vogais nasais do PB em 3 repetições, totalizando 598 dados analisados. Eram logatomas trissilábicos e paroxítos inseridos na frase veículo, digo, baixinho. Todos os dados foram analisados pelo software PRAAT. Fizemos a segmentação das vogais e, em seguida, a identificação das fases. Os nossos resultados preliminares apontaram que os locutores apresentam padrões distintos para marcar a nasalidade, com predominância de oral nasal e murmúrio e nasal e murmúrio. Vejam pelo rol de locutores que nós temos diferentes porcentagens de predominância para cada um deles. Loc 1, por exemplo, nós temos todas as vogais com ONM, exceto 1. O Loc 2, nasal e murmúrio. O locutor 3, oral, nasal e murmúrio para todas as vogais. O locutor 4 e o quinto alternam, porém temos para as altas no locutor 4, padrão NM, e no locutor 5, padrão OM, ou seja, oral e murmúrio. Veja pelo gráfico que nós temos todas as vogais representadas e a porcentagem de predominância de constituição. Podem ver que nas altas, IN e UM, pela cor roxa, nós temos maior predominância das fases N e M, ou seja, nasal e murmúrio.
No entanto, para as outras, o que predomina é a fase ONM, oral, nasal e murmúrio. Pela cor vermelha, nós podemos ver que para todas as vogais, a menor predominância é a constituição OM, oral e murmúrio. Concluindo, nós observamos padrões intrassujeitos, observamos que o papel da natureza vocálica é importante, especialmente no que diz respeito à altura, e vimos que algumas questões se avizinham a partir desses resultados, como, por exemplo, por que temos padrões distintos entre falantes de um mesmo dialeto e entre as vogais de um mesmo falante? Haverá diferentes caminhos para o cumprimento da tarefa de marcação dessa nasalidade? E, por fim, será, portanto, possível, por meio da observação das fases, discorrer sobre o estatuto fonológico da nasalidade do português brasileiro? Os nossos próximos passos são aprofundar a estatística descritiva, fazer uma análise inferencial e buscar respostas para as nossas perguntas. Muito obrigada pela tua atenção e espero te ver em novembro. Bom, desculpa, pessoal. Parabéns pelos trabalhos. Agora nós vamos passar para os debates, tá bem? A sessão vai ser gravada a partir de agora, nos debates. A banca é composta pelos professores Alice Jean Moncel, Elise Stanff, Felipe Merker Castellani, Renata Kavik Pinheiro. Vamos chamar por ordem alfabética, lembrando que temos apenas 30 minutos, para os debates e pedimos que os avaliadores não ultrapassem 8 minutos. Passo então a palavra para a professora Alice Jean Moncel, que pode ligar a câmera e o microfone. O microfone está desligado, professora. Bom, desculpe, a gente combinou no chat privado que cada professor, bom dia, gente, que cada um vai fazer uma pergunta e tentar não estender com muitos comentários, né, para dar mais tempo para os alunos responder. Então, vai ter o número de perguntas dos membros da banca. E eu suponho que os outros da banca vão concordar que os alunos também podem escolher entre as perguntas para responder, considerar o tempo. Então, minha pergunta tem a ver com a minha curiosidade mais geral sobre sua experiência de limitar suas falas de todo um projeto para uma fala entre 3 e 5 minutos, usando vídeo. E considerando também a pandemia, que nos colocamos nessa situação online. Também dentro de considerar sua experiência com o vídeo, né? Eu notei que ninguém colocou legendas, que é uma questão de inclusão social que foi pedido no edital. Então, se tiver comentários sobre sua experiência e como é que foi trabalhar no seu projeto, aí podia ser responder. A maneira que eu estava pensando em fazer isso é que cada professor dava sua pergunta primeiro e aí depois os alunos respondem. Eu acho melhor. Porque cada aluno não vai ter tempo para responder a cada pergunta, pela experiência que eu tive ontem. Sim, professora, pode direcionar a pergunta para o aluno. Então, não é isso. Eu peço que os outros membros da banca, todo mundo coloque seu rosto aqui e cada um faz uma pergunta e depois os alunos podem responder. Não acho melhor, Felipe e Elisa? Senão, é que a gente não tinha como combinar isso antes.
Eu já fiz a mesma pergunta. Eu acho que não precisa 30 pessoas respondendo essas perguntas. Acho que o Felipe deve colocar a pergunta dele, a Lisa, e aí a gente deixa a fala para os alunos. Então, eu convido a Lisa e Felipe para colocar seus monitores também e colocar suas perguntas. Essa foi do jeito que eu fiz ontem. Estão ouvindo? Professora, a professora Elisa, o Felipe e a Renata, a senhora quer que responda? Pode ligar. Eu estou falando com os membros da banca, Felipe, Elisa e Renata, para a gente combinar como fazer essa banca, porque a gente não conseguiu combinar isso. E é inviável que cada um de nós faça uma pergunta e todas as pessoas respondem, não tem tempo. Então, minha ideia é que cada um coloque uma pergunta e os alunos respondem aquelas perguntas que conseguem fazer. Desculpe, eu não tinha como combinar tudo isso enquanto estava vendo os vídeos também. Que acha? Vou desligar para o vídeo. Pode ser, então eu já vou fazer a minha pergunta. Só um segundinho. Queria, em primeiro lugar, agradecer, né, por estar aqui e ressaltar a qualidade de todos os trabalhos, realmente trabalhos todos muito consistentes, e assim, um grande prazer poder estar aqui dialogando com vocês e ver, né, que mesmo dentro desse momento de pandemia que afeta todos de maneiras diferentes, as pesquisas seguem sendo desenvolvidas e com resultados tão potentes, né? Então, agradeço a possibilidade de estar aqui dialogando com todas e todos. A minha pergunta ela vai ser mais direcionada para os dois primeiros trabalhos, o trabalho da Pamela e da Amanda, mas, enfim, fica aberta também a quem quiser responder. Acho muito bacana, como a Amanda traz, né, a Marcha das Vadias, né? E nesse momento, acho que pensando, né, em termos de gerações, de feminismos, a gente tem ali naquele momento uma questão muito importante que é da interseccionalidade, né? Como encontrar elos comuns entre essas diferentes lutas, mas não no sentido de nivelar todas a partir de uma lógica universalista, mas potencializando as diferenças, né? E pensando como que a gente pode encontrar meios de ação direta a partir dessa interseccionalidade. E nesse sentido, né, eu fico pensando em duas questões, né? O conceito de corpo, né, que aí nas últimas décadas do século passado vem sofrendo grandes alterações, especialmente pelas teorias queer, né? A gente tem figuras como a Judith Butler, o Paul Preciado, que vão trazer essa ideia de um corpo em constante construção, né, o que afeta diretamente também o conceito de identidade, mas eu queria levantar essa questão, né, de como pensar também o corpo para além das epistemologias ocidentais, né, se a Pamela, nesse sentido especialmente, está pensando aí em como ampliar esse referencial teórico, por exemplo, em autoras como a Oyinke Oyemi, que é uma autora nigeriana e que vai ter toda essa discussão, porque isso tem um aspecto muito interessante ontológico, né? As ontologias ocidentais, elas são muito ligadas à imagem do homem, né? Ao passo que se a gente pegar ontologias, por exemplo, Bakongo, né, da África Central, o ser ancestral é a mulher, né? Então, é muito interessante a gente pensar como que isso também implica numa revisão do conceito de corpo. E nesse sentido, né, aí puxando, aí uma outra questão seria justamente essa questão de como falar disso em meio à pandemia, né, o Achille Mbembe, num texto que chama Direito Universal à Respiração, ele vai colocar justamente a questão de que o digital ele vira uma espécie de um bunker, né, onde o homem e a mulher vão se refugiar, né, e como pensar esses levantes a partir desse corpo numerizado, né, pela tecnologia.
E aí, só fazendo uma, também trazendo um pouco do trabalho da Amanda, que é um trabalho extremamente importante, né? A gente precisa desses levantamentos de acervos para observar a realidade das instituições e como elas são distorcidas com relação à maior a configuração da população brasileira. E nesse sentido, eu também queria que você falasse um pouco dessa relação da interseccionalidade, porque se vocês chegaram a fazer um levantamento racial, por exemplo, né, porque quando você traz a questão do espaço público, o espaço público ele é muito diferente quando a gente traz o marcador da diferença da raça, né? As mulheres negras não foi negado o espaço público, elas estavam a todo tempo no espaço público trabalhando, né? A gente tem as mulheres que foram escravizadas a ganho, né, que estavam ali, inclusive, liderando irmandades, né, formas de associacionismo para fugir aí desse massacre que foi toda a escravatura no Brasil, e uma cidade como Pelotas é muito marcada por isso, né? Então, eu queria que você falasse um pouco disso, se há uma expectativa de fazer também, dentro dessa pesquisa, um recorte racial. Acho que era isso. Obrigado, gente. Parabéns mais uma vez a todas e todos mestrandos e seus orientadores pela qualidade e relevância dos trabalhos. Obrigado. Pamela, pode ligar a câmera e o microfone e responder para o professor. Olá, oi professor, olá a todas e todos e todes, agradecer também de estar aqui e poder falar um pouco da pesquisa. Então, vou tentar responder, a pergunta é meio grande, mas eu vou tentar responder, assim. Então, sobre esse tema interseccional, para mim ainda é uma coisa que eu estou entrando agora, assim, na verdade, muito dessas temáticas que eu estou tratando são coisas bastante novas para mim, porque dentro da minha formação inicial eu não tive contato com bibliografia feminista, né, e muito menos interseccional. Então, eu tô um pouco desse trabalho de arquivação, que eu digo, é esse trabalho de revisão de bibliografia para poder entender sobre essas questões. Mas uma possibilidade de tratar sobre corpo, e principalmente dentro desses movimentos de marcha, né, dessa intersecção, é um conceito que vem do queer, que é o conceito de multidão queer. E aí eu tô, que é do Paul Beatriz Preciado, ele tá escrevendo sobre isso, né, e aí eu vou, então, dialogando um pouco a partir desse termo, e que é um indicativo para que exista um tema, né, uma temática comum ou um motivo de luta comum, e que esses corpos diversos, né, diversos corpos, vão para a rua se encontrar. Então, existe uma anunciação, né, se anunciam esses vários corpos que são diferentes no espaço público, mas em torno de um tema comum. Não existe uma ideia, por exemplo, de comunidade ou de, né, não são todos os corpos iguais que vão para essa performance pública. Se preserva essas diferenças e, por isso, dentro da performance, né, as interseccionalidades pela própria enunciação do corpo, assim. E em relação aos pensamentos sobre o corpo, eu uso uma bibliografia feminista, né, e aí eu tô tentando trazer o questionamento a partir do queer e também dos feminismos latino-americanos para conseguir derrubar um pouco essas ideias de corpo universalista, mas ainda é muito difícil, assim, porque sempre quando se tenta sair desse lugar de corpo universal, parece que nos empurram de volta para ler alguma teoria sobre corpo que vem da Europa ou que vem dos Estados Unidos. Então, é isso, assim. Está em processo. Obrigada, professora. Obrigado, Pamela. Oi, bom dia, todo mundo está me ouvindo bem?
Sim. Ah, que bom. Bom, então, primeiramente, queria agradecer o pessoal que está organizando o evento, principalmente por possibilitar que isso aconteça no meio de uma pandemia, né? Acho que isso é bem importante de a gente salientar também, né? As limitações que a gente tem nesse momento, mas acho que está tudo muito de acordo. E vou aproveitar, então, para já responder a pergunta da Alice, junto com a do Felipe. Primeiramente, outra coisa que eu queria também era cumprimentar a Pâmela pelo trabalho e dizer que, enfim, trabalhar com o corpo bandeira é algo que exige bastante fôlego, né? Acho que é um tema que gera bastante identificação dentro das nossas perspectivas feministas. Então, parabenizar a Pâmela pelo trabalho e todas as outras pessoas que apresentaram o trabalho aqui hoje. Enfim, comentando um pouco sobre a questão dos vídeos, eu acho que isso é super interessante, porque eu realmente tive alguma dificuldade em fazer essa apresentação, entendendo que os conceitos que eu trabalho muitas vezes, e eu acho que também as outras pessoas aqui que apresentaram talvez se sintam acolhidas nesse pensamento, eles são difíceis, assim, complexos. Às vezes a gente quer explicar um pouco mais e eles ficam um pouco vagos dentro da limitação de tempo e de uma apresentação em vídeo, né? Então, essa pergunta que o Felipe fez agora, acho que é super importante, porque esse é um dos pontos que a gente não consegue, que eu não consegui abordar dentro do curto espaço de tempo, e também pelo andamento da pesquisa. Agora, eu entro numa fase em que eu faço o meu projeto, né, a prática da pesquisa, que é uma exposição feminista que parte do acervo do MAUG, que parte dessa pesquisa de levantamento, né, de quem são essas mulheres, quantas mulheres. É um pouco estatístico, mas é também um pouco essa questão de entender quem elas são. E nesse momento em que eu estou entrando agora da pesquisa, que é a parte de curadoria em si, de olhar para esses trabalhos e entender quais trabalhos vão estar nessa exposição, entra muito um recorte de classe e gênero e raça. Então, eu acho que talvez eu não consiga, pela questão de tempo da pesquisa, né? Eu já estou no final da minha pesquisa, no meu tempo de mestrado, eu não consiga acompanhar esses fatores, né, da forma como eu gostaria, de fato. Talvez fica aí uma questão também para o doutorado, quem sabe, né? Mas entra agora um momento onde eu começo a olhar para essas mulheres, quem elas são, e entender quem, de fato, vai estar representando, né, a partir desses aspectos, tanto de raça, de classe, de gênero. E, enfim, acredito que no final dessa pesquisa, na curadoria e no projeto prático, eu vou conseguir falar um pouquinho mais sobre isso, de fato. E também considerando como fundamental, super importante, né? E percebendo a relevância disso. Então, muito obrigada, espero ter respondido. Respondeu sim, obrigada, Amanda, parabéns. Professora Elisa e a professora Renata querem fazer algum questionamento? Se a Renata não se importa, eu poderia começar? Bom, sim, Elisa. Sim, tá bom. Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer a PRPPGI e aos organizadores do IMPOS, tanto pela manutenção do evento, ainda que no formato remoto, né, e pelo convite de estar aqui. Foi uma manhã em que eu pude aprender muito. Temas que são bem caros para mim, embora trabalhe com ensino de línguas, né, as primeiras apresentações sobre feminismo, que também é algo eu tive na minha formação, eu achei bem relevante, e estou gostando muito de ver aqui no chat o fato aqui de que a Amanda é uma referência da Pâmela, né, e por mais que a gente sempre cite e acabe se embasando em teóricos muitas vezes estrangeiros, eu acho que é muito importante também valorizar o que nós fazemos, o que, que os outros colegas fazem, né, o que, que dá visibilidade também para a nossa capacidade de fazer pesquisa, de fazer ciência, né. E aproveito também para já dizer que os trabalhos selecionados para essa sessão mostram que essa capacidade de fazer pesquisa e ciência, ela é alta, né? Eu acho que todos são extremamente
refinados, com propósitos específicos, detalhados, referencial teórico que sustenta as abordagens, as análises, né? E, acima de tudo, também acho que é muito visível também o envolvimento de vocês com os trabalhos, né? E acho que isso é fundamental, assim, por mais que muitas vezes a gente tenha essa noção, talvez não tanto na nossa área, né, mas em algumas outras áreas de uma ciência mais neutra, né, a gente sabe que esse envolvimento, que muitas vezes é pessoal, subjetivo, ele tem implicações no trabalho, né? E acho também que por isso é muito interessante os trabalhos, por exemplo, da Jéssica, né, e que toma, e a Fernanda, que tomam a sua própria produção como objeto de análise, né? Eu vou fazer algumas perguntas, então, assim, mais direcionadas à minha área, né, que é aos trabalhos de letras. Não me sinto tão à vontade para comentar, ou, enfim, para questionar os trabalhos das outras áreas, né. A primeira pergunta, então, assim, seria para a Helena, né, pensando que, recentemente, a gente teve essas diretrizes das escolas bilíngues, como tu bem mencionaste no trabalho, né, e pensando, assim, no ensino de línguas, de maneira geral, né, línguas estrangeiras, adicionais, não só a questão da língua inglesa, né, até que ponto, assim, tu contempla no teu trabalho, e tu vê, por exemplo, contemplado nessas diretrizes a questão do ensino para crianças indígenas, para crianças surdas, né, e crianças também filhos de refugiados, né, que são brasileiros, nasceram no Brasil, mas que muitas vezes, para quem o português mesmo vai ser uma língua adicional, né, nessa entrada na escolarização. Para o Márcio, também gostaria de parabenizar pela importância do trabalho, né, e pensar também assim, como que se lida com essa variação linguística na terminologia, né, porque afinal de contas, acho que e existe uma tentativa de uniformização, e então, se, assim, tu pretendes em algum momento dar conta, assim, de definir um sinal, ou, né, para um determinado termo que já existe em português, né? E uma última pergunta, assim, seria para a Bruna, né? E aí é uma pergunta, assim, bem pessoal, de certa forma, porque eu trabalho com muitos falantes de espanhol, ensinando português, e as vogais nasais são um momento, assim, bem, é um aspecto bem delicado, né? Se tu pensa, assim, em fazer algumas implicações para o ensino, né, no teu trabalho, seja para, né, no caso, para a língua adicional, né, porque os falantes nativos, enfim, produzem essas vogais. Eu queria também só fazer uma última consideração, que eu achei muito interessante como essa sessão, ela começa falando de questões muito públicas, né, que é a performance das mulheres na Marcha das Vadias. Eu lembrei também no ano passado a questão daquela manifestação que começou no Chile, né, mas depois teve em outros países também, né, um estuprador em seu caminho. Passa também pelo trabalho da Amanda, falando qual é a visibilidade das mulheres nos acervos num acervo de um determinado museu. E vai para dois, termina, né, com dois trabalhos, assim, que tentam ver aquilo que não se dá a conhecer de forma tão clara e tão... tão visível, né, inclusive ali para o trabalho da Bruna, né, que vai falar algo sobre o que nem mesmo os próprios falantes nativos têm consciência do que fazem, né. Achei que foi, não sei se foi um acaso, assim, mas ficou bem interessante também. Esses são meus comentários, feitos de maneira bem geral, né, e algumas perguntas, então, e os participantes, então, fiquem à vontade para responder. Mais uma vez, então, obrigada e parabéns a todos. Olá, pessoal, bom dia a todos, obrigada, né, pelas considerações da banca. Então, eu vou responder de forma bem breve para a gente poder ter mais participações, né. A questão, então, do documento,
das diretrizes de educação plurilingue no Brasil, elas abordam, sim, a questão de outras línguas, não só o inglês. Elas abordam a questão de Libras, né, e a questão do ensino bilíngue em outros contextos que não são tão mediáticos como o português e inglês, como nós temos visto ultimamente esse boost, né, da educação bilíngue, como se houvesse apenas a educação bilíngue português e inglês, né. Nesse sentido, professora Elisa, eu falo que é uma briga, para quem trabalha com a questão da educação linguística na infância, que haja uma proposta, então, como lei, né, até mesmo as professoras brasileiras, também valorizando as pesquisadoras brasileiras, como a Rocha, né, e a Tonelli, que trabalham nessa área, que batalham por isso há bastante tempo, elas batalham, elas não estão nem tentando tanto discutir esse documento nesse momento, porque elas sempre tiveram essa visão de que deveria vir como lei a educação linguística na infância, nos anos iniciais, ao menos, do ensino fundamental, para que isso não gerasse ainda mais exclusão, né, que acaba que a gente sabe, tendo esse documento feito agora, ele vai privilegiar muito, são as elites, né, as escolas bilíngues português e inglês, que realmente vão atender uma parcela muito pequena da população. Então, a pesquisa prevê, né, claro, uma educação linguística na infância, seja em inglês, seja em outra língua adicional, né, e pretende contribuir com essa formação de professores, no caso, professores que precisam, que depois de formados, vão necessariamente trabalhar nesse contexto de aulas para crianças, mas não existe, né, esse embasamento durante a formação docente. Então, acredito que a minha pesquisa, ela vai abranger não só a língua inglesa, mas todos os professores de letras, né, que precisam dar conta de um contexto de ensino na infância em que os cursos de letras ainda não têm todos eles enquanto obrigatório no seu currículo. Obrigada. O Márcio agora. Olá, tudo bem? Obrigado pela pergunta, por poder estar participando do Impós. E essa questão é muito importante, né, sobre o glossário que eu tenho trabalhado no curso de administração, trazer os sinais termo em Libras, mas é bem novo, né, bem recente. E, como vocês sabem, as terminologias em Libras, os sinais termos, são muito pouco registrados até o momento, porque, de acordo com as minhas pesquisas de glossário, há muitas falhas, por exemplo, porque deveria ter o sinal, o conceito, a explicação, né, para saber exatamente sobre o que se trata. Antes, eu já estudei administração, sou formada também em administração. Então, era muito utilizada a datilologia, a gente perdia muito tempo na hora da interpretação, né. É só um exemplo, assim, que eu tenho de viver o curso de administração, e segue muito o português, não tem essa questão cultural quando a gente consegue traduzir por falta dos sinais. No mestrado, eu acho que a minha dissertação já ajudou bastante em relação a um aluno surdo que cursa administração na UFPEL, porque mostrou, assim como vocês sabem, os surdos têm como primeira língua a língua de sinais, e a segunda língua seria o português escrito. E para isso, o glossário vai ajudar na compreensão também da parte da língua portuguesa, senão, na datilologia, se usando o empréstimo do português, dificulta para o aluno entender. Eu pensei também na questão do registro, de ser através de fotos ou vídeos. Então, eu tenho a ficha que tem toda a descrição gramatical e como você faz o sinal, mas o vídeo fica muito mais claro de compreender a realização do sinal com todos os seus parâmetros. A questão sobre a variação linguística que foi perguntada, como que eu encontrei essas variedades, né? Essas variantes. Eu tive contato com várias pessoas surdas que trabalham ou estudaram, né? O aluno surdo me deu 25 termos, e aí, então, com esses 25 termos, eu tive contato com as pessoas em pouco tempo, mas foram de 9 cidades do Rio Grande do Sul, né? Algumas cidades mais distantes, outras mais próximas, para poder fazer, então,
o estudo e encontrar esses diversos sinais. Tem um, por exemplo, que teve 7 variantes, outra 2 variantes. Então, eu tive bastante variação dos sinais de acordo com o que os alunos combinaram nos seus cursos, né? Então, esse glossário de Libras, antes eu não encontrei nenhum, então eu não tinha um sinal base, né? Então, eu participei eu tive bastante variação porque eu não tinha base em outros estudos para administração. Então, com isso, eu criei também um ambiente virtual que eles pudessem ter contato, né? Alguns sinais, algumas cidades tinham sinais que só eles utilizavam, então eu tive que passar por toda essa análise, porque na ficha catalográfica que eu mostrei para vocês, né, Alex, ali eu coloco o QR Code e também é mais fácil a pessoa estudar, né, para poder achar o sinal e entender como é que é realizado, para se fazer nas diferentes escolas superiores e tudo mais. Muito obrigada pela questão. Bruna? Olá, pessoal, bom dia. Estava abrindo aqui a minha câmera. Muito obrigada pela oportunidade de estar aqui compartilhando o meu trabalho com vocês. Respondendo à professora Elisa, não, nós não pensamos em implicações para o ensino. Como tu disseste, né, aqui nós temos um trabalho que olha prioritariamente para o esfíncter velofaríngeo, para o véu palatino, e os falantes, mesmo de língua materna, não têm consciência desse movimento, desse articulador. Então, essa observação das fases, que está diretamente relacionada a esse movimento de abaixamento e levantamento, na verdade, não teria como pensar nisso em ensino. Mas nós vamos trazer, já estamos trazendo, uma descrição articulatória muito grande, muito aprofundada, tanto a aerodinâmica quanto a articulatória. Então, eu acho que sim, professores de português, enquanto língua estrangeira, podem ter o meu trabalho, como o meu e outros, claro, né, como base para essa descrição. Então, nós temos, por exemplo, embora o movimento de língua também esteja presente nessa produção, das vogais, obviamente, nesse trabalho, olhando para as fases, o nosso foco é o véu palatino. Se, por acaso, nós olhássemos um movimento de língua, isso estaria mais relacionado ao ensino, porque a língua é um articulador que os falantes podem controlar, né? Inclusive, nós temos técnicas para isso, como o ultrassom, lá no Lelo, né, da UFPEL, em que os falantes, eles podem observar o movimento de língua e controlar esse movimento. Mas, nesse trabalho, especificamente, não tem como, porque seria, né, o véu palatino, que os falantes não têm consciência desse movimento. Respondendo a professora Alice, rapidamente também, para o pessoal poder falar, foi bastante difícil apresentar em 5 minutos esse trabalho, especialmente na minha área de fonética e fonologia. Nós temos muito pormenores, e esses pormenores são muito importantes para apresentar a pesquisa, né? O fato de eu usar logatomas e não usar palavras, o fato de eu ter um contexto bilabial ou velar após a minha vogal nasal, tudo isso influencia no que eu vou ter de resultado. E a gente tem que acaba cortando muitas informações para poder ficar dentro do tempo. Então, foi bastante difícil, mas foi um desafio. Eu achei bastante interessante e só lamento que eu acho que muitas pessoas tiveram dificuldades e não puderam participar por conta desse vídeo, por conta da edição, por conta de ter que postar num canal no YouTube. Então, acho que isso excluiu, infelizmente, muitos alunos que não têm tanto acesso à tecnologia e que têm condições diferentes das minhas, que sou uma privilegiada por estar aqui hoje. Muito obrigada. Obrigada. Vou passar a palavra para a professora Renata. A câmera está entrando aqui. Oi, pessoal, tudo bem? Como o tempo já está curto, eu só vou fazer um comentário geral, assim. Eu venho da área da análise crítica do discurso, então eu fiquei muito contente de ver vários trabalhos da área de artes, né, com essa veia mais militante, assim, né, em torno do feminismo, em torno, né, de questões bem importantes, né, de uma forma geral. Na área de letras também eu fiquei bastante contente de ver trabalhos que tem, né, tem bastante fôlego. O trabalho do Márcio, muito importante, né,
na área de Libras. E eu queria fazer só um comentário, né, que eu até passei na frente da Fernanda, que o trabalho da Fernanda, pela minha história pessoal, assim, me encantou bastante, porque eu sou formada em arquitetura e urbanismo, então vendo o trabalho dela, esse imbricamento, né, da dimensão semântica, né, da parte toda ali, né, da dobra, né, do A4, né, a maneira com que ela combinou a questão semântica com a questão visual, eu fiquei, adorei o trabalho dela, parabéns, Fernanda. E a minha pergunta, não esquecendo de elogiar também o pessoal que está trabalhando com as línguas estrangeiras, que é a minha área, né, inglês, o Renan e a Helena, também o trabalho de vocês muito bom, continuem firmes ali. A minha pergunta, na verdade, é para a Ana Júlia, tá? A Ana Júlia também trabalha com língua estrangeira e, de uma certa forma, ela trabalha, né, um pouco com essa questão voltada, né, para o discurso, que é a questão das ideologias linguísticas, né, presentes em relação à questão do aprendizado de línguas estrangeiras. Ana Júlia, eu só queria te perguntar o seguinte, porque limitação tanto de tempo do vídeo quanto de espaço na hora de escrever, né, o resumo expandido, eu não sei se depois na tua dissertação tu esclareces isso, mas eu fiquei um pouco confusa às vezes na leitura do teu trabalho e na tua apresentação, quando tu trazes ideologias linguísticas e às vezes tu fala simplesmente em ideologia, né? Tu trens a definição de ideologia linguística, né, do Crosscrit, e mais adiante na tua introdução tu falas que a escolha ou preferência para aprender a ensinar uma língua tem uma motivação, uma justificativa que é em si ideológica, e aí eu já vejo que tu estás tratando não com ideologia linguística, mas com outras formas de ideologia. Mas quando chega, por exemplo, lá na tua discussão, né, tu dizes, dessa maneira, não se pode afirmar com veemência que a correspondência de ideologemas, apesar de diferentes incidências, deve ser o fato de professores mobilizarem ideologias que acabam por serem consequentemente mobilizadas pelos aprendizes. E aí eu já fiquei na dúvida. Se tu estavas falando em ideologias linguísticas ou outras ideologias quaisquer que possam e acabam aparecendo na sala de aula, como ideologias políticas, ideologias religiosas, ideologias de gênero, né? Então, assim, eu queria te perguntar se na tua dissertação, no teu trabalho, tu tens isso mais... mais especificado, mais clarificado, para não gerar diferenças de interpretação, porque uma coisa é como eu estou lendo e outra coisa é o que tu estás, né, dizendo ali no teu trabalho. Então, se tu puderes responder, a minha pergunta era essa. Não sei se está na Júlia. Bom dia, professora. Eu estava ligando a câmera. Ah, tá. Então, tem um minuto, ou menos de um minuto. Mas, sim, seria, eu trato apenas das ideologias linguísticas, apesar de, como tu pontuaste, com certeza ter o trânsito de outras ideologias que não linguísticas. Mas, nesse caso, seriam as ideologias linguísticas mesmo. E que, por limitação, no trabalho eu não pude exemplificar, né, as ideologias linguísticas que levaram àqueles ideologemas. Infelizmente, não tive espaço ali físico. Mas, sim, ideologias linguísticas apenas. Não, é só uma sugestão, assim, de tu, na tua dissertação, principalmente, né, de tu revisares o texto e deixares marcado, porque é importante que tu tragas no texto que essas outras ideologias também estão presentes, mas tu deixares sempre bem claro, isso aí é muito chato, tem que fazer uma revisão muito cuidadosa, de toda vez que tu estiveres te referindo às linguísticas, tu marcares que são as linguísticas, e não quaisquer outras, para não dar margem a outras interpretações e até questionamentos como esse que eu estou te fazendo agora. Certo. Tá bem? Só uma sugestão. Muito obrigada. Era isso, gente. E parabéns a todos e todas pelos trabalhos.
Bom, pessoal, estamos esgotando o nosso tempo. Parabéns de novo para os apresentadores, orientadores, avaliadores, todos que participaram. Nosso muito obrigada. Agora a gente vai encerrar a sessão. Eu vou pedir para os alunos e os orientadores saírem da sala. Os avaliadores, eles vão continuar para a gente deliberar sobre os três destaques, que vão ser anunciados amanhã às 6h30 na sessão final do CIEP, e depois eles vão para a página do evento. Agradecemos a presença de todos e tenham um bom dia.